Oi, seja muito bem-vindo, eu sou o Aki. Galera, bem-vindos a Godhood aqui no canal do The Machine. Como sempre, é um prazer ter vocês comigo. Galera, mais um daqueles jogos que eu ganhei há muito tempo e acabei não trazendo por falta de tempo. E agora, estou aqui eu trazendo humildemente Godhood pra vocês. O jogo já foi lançado, na verdade já tá em Early Access, se não me engano, há algum tempo já. De fato, acesso antecipado 0.15, ainda não foi lançada a versão final. Mas ele já traz muita diversão pra gente, tá? Eu quero jogar aqui um pouquinho e uma coisa que eu quero deixar claro é o seguinte. Eu não conheço o jogo, tá? Erros vão ser cometidos. Se você conhece o jogo, você sabe como jogar, deixa aí nos comentários. Dá uma ajuda aí pra mim. E lembrando que isso aqui vai pro quadro Você Faz a Série. Então, pra continuar a série, você precisa deixar seu like e deixar nos comentários pedindo por mais episódios, tudo bem? Vamos lá, galera. Vamos começar uma nova jogatina? Godhood é um jogo onde você funda sua religião, você é um deus, na verdade, e você guia a humanidade para acreditar na sua religião. É um pouquinho diferente de Heus, por exemplo, lá, mas é bacana, tá? Nós vamos jogar no modo sereno, modo normal, e é isso, tá? Sereno é para me permitir dar save, dar load game, enfim, coisas desse tipo. O outro é como se fosse um Iron Man mode, tá? Então aqui tá nosso personagem. Eu estava pensando seriamente em fazer a fé da baleia, tá? Por causa desse chapéu aqui, ó. Cadê ele? Cadê o chapéu? Por aqui. Where is the... Aqui. Galera, isso aqui seria um espetáculo. Isso aqui seria um espetáculo. E na verdade, não corpo, cabeça aqui. E tem uma cabeça aqui da... Dá a impressão de um peixe ainda. Acho que é essa. Muito bom, galera. Mas eu não vou com isso não, tá? Nós vamos fundar uma outra religião aqui. Não a religião da baleia. Não dessa vez. Not this time. Eu quero jogar ele um pouquinho diferente aqui. Vamos escolher um chapéu mais legal aqui. Isso aqui é meio... Azteca, né? Bem interessante também. Tem... A customização do personagem é muito legal, tá? Vamos com o chapéu, com esse chapéu. O corpo, acho que eu vou com... Esse corpo aqui. E por enquanto é isso. As cores eu vou mudar um pouquinho, tá? Não, isso aqui... Vamos colocar branco aqui mesmo, perfeito. A cor do personagem... Vou colocar ele assim, só pra parecer mais um humano mesmo. Isso aqui que é verde. Nós podemos ir com azul, talvez. Meio que gosto. Meio que gosto. Isso aqui nós... Não vamos usar verde, não. Vamos usar azul também. Um azul mais escuro, talvez. Um amarelo. Isso aqui foi um bug, né? Pequeno bug aqui. Pequeno bug, né? Ok. Vamos com esse azul aqui. Perfeito. Isso aqui... Branco, talvez? Mesmo? Ok. Não quero perder muito tempo aqui. A minha cor principal é amarelo. Pode ser. Ok. Gostei dessa combinação aqui. E o meu nome, o nome do poderoso The Might One. The Might. I don't know. Waka. Pronto. É isso. O nome da minha religião. Da minha religião vai ser... I don't know, galera. Um segundo. Ok, galera. Vai ser isso aqui, tá? Meu Deus vai ser esse vai ser o avatar dele, tá? Vai se dirigir a mim como Waka. Eu vou ser... O nome da minha religião vai ser a Força, né? Força. Força. Pronto. Ah, não dá pra colocar. Vamos usar Força mesmo. A Força e, obviamente, quem vão me seguir serão os Jedi. Obviamente, nós seremos da luz aqui, então, né? Não pode ser das trevas aqui, no caso, né, galera? Senão, seríamos Siths. Todo mundo sabe disso. Ok. Jogo em 200 anos. Vamos pular a introdução? Não. Eu quero mostrar a introdução pra vocês entenderem qual é a alcunha do jogo aqui. Tudo bem? Ok. Sempre que existiram pessoas dispostas a acreditar, existiram deuses para disputar a atenção delas. O Aki é uma dessas divindades, o seu destino é conquistar os corações das mentes da humanidade. No começo, conquiste apenas uma alma, destinada a se tornar o maior profeta da força. De repente, o Aki apareceu diante de Meri. Meri é o cara, então. Dá para mudar o nome dele, provavelmente nós vamos mudar depois. E Meri renunciou sua fé na antiga divindade. Quetzal Cult. E dedicou-se ao Aka. Primeiro, o Aka ensinou a Meri sobre o que é o certo.
Ok. O que é o certo? A guerra? A paz? A castidade? A luxúria ou a loucura? Vamos pregar paz? Maybe? Ok. Ok. A paz é minha virtude principal. Vamos trazer a paz para a humanidade, galera. Nos senhores que adoravam os ancestrais, consideravam essa ideia perigosa. Isso só levaria à destruição e agonia. Não perceberam como era equivocado confrontar o Waka. Exigiu-se um sacramento para determinar quem tinha razão. Sacramento, galera, é uma batalha, tá? Então, basicamente, foi uma batalha aqui entre o Meri, meu profeta, e os anciões teimosos, aparentemente, né? Eu tenho 8 de vida de 25, eles têm 63. Com certeza, eles não... Com certeza, não vou segurar isso aqui. Vou tentar converter o cara. Prum! Toma! Na cara! Cometido. Oh, God! Ai, ai! Sermão! Vai aplicar sermão em outro. Foi eficaz. God, God, God. É isso. Derrota, né? E é isso mesmo que acontece no prólogo. Não tem outra coisa, isso aqui é da história. O senhor estava determinado no julgamento. Meri e alguns seguidores foram banidos da cidade antiga. Antes de partir, Meri profetizou que um dia o Waka voltaria e conquistaria a cidade antiga. É isso. Então, nosso objetivo é conquistar a cidade antiga, galera. Meri seguiu viajando por dias com os exilados. O povo estava ficando cansado e sem esperança. Por fim, em um local fértil e verdejante, Waka falou novamente. Essa será a terra sacra de Waka. Ai, ai, muito bom. Nossa Jerusalém aqui, galera. Então, esse sou eu, Meri. Hello there. Onde eu passo o mouse fica... Fica iluminado, estão vendo, galera? Ok, aparentemente a única coisa que eu posso fazer é clicar aqui. Então, vamos clicar aqui. Eu posso selecionar Meri, ok? E eu quero reunir alguns Jedi, alguns seguidores. Tá? Os Jedi são os caras que acreditam na minha fé. Basicamente é isso que o Meri tá fazendo ali, reunindo pessoas atrás dele. Galera, é o seguinte, tá? Se você gosta... Deixa eu até mudar aqui um pouquinho. Não. Eu quero... Where is it? Eu tenho certeza que dá pra... Aqui, personalizar. Perfeito. Se você quer ser o maior profeta da fé do Waka aqui, tá? Deixem nos comentários que eu vou pegar o nome de vocês e colocar aqui. Por enquanto eu vou seguir com a Meri mesmo, tá? Mas se você deixar no comentário aí, eu posso mudar isso aqui, tudo bem? Então, é isso, galera. Seja o maior profeta do Waka. Vou pegar dos comentários, hein? Na verdade, eu vou pegar dos padrinhos, vai. Os padrinhos têm preferência. Bom, o primeiro padrinho aqui que comentar, eu vou pegar. O primeiro padrinho aqui pegar, eu vou pegar. Acela, não, é... Meri, vamos voltar. Não, pronto, ok. Perfeito. O Meri tá reunindo seguidores ali, então é isso. Isso aqui é o desenvolvimento da religião. Tem um branch de habilidades aqui, tá vendo, galera? É bem legal mesmo. Então eu posso ir por esse lado. Isso aqui, por exemplo, me dá oratória, aumenta o meu carisma. Esse lado aqui me dá devoção, aumenta o meu totem baseado em devoção e tudo mais. Então são coisas que nós queremos desenvolver. A primeira coisa que eu acho que é interessante pra desenvolver pra gente seria carisma mesmo. Só que se eu vier pra cá, essa árvore aqui fica perdida. Se eu vier pra cá, essa árvore aqui fica perdida. Deixa eu dar uma olhada aqui rapidinho e eu já vou escolher, galera. Um segundo. Ok, galera. Eu tava dando uma olhada aqui e eu sinceramente acho que esse lado aqui é melhor. Inicialmente esse lado aqui parece melhor, mas aqui tem alguns buffs de dano na moral e tudo mais que são bem mais interessantes. Então vamos por aqui. Como nós somos... É, isso. Como nós somos... um deus do da paz, do conhecimento e tudo mais, a parte de dano moral dos personagens é maior. A gente causa mais dano moral e não físico, tá? Dano físico seria se fosse deus da guerra ou coisas desse tipo. Mas ok, ok. Vamos continuar jogando aqui. Meu cara já tá fazendo alguma coisa. Vamos passar o turno, deixar as coisas acontecerem. Tô reunindo seguidores. Ele ainda está reunindo seguidores, certo? Mais dois turnos, ok? Mais um turno, perfeito. Vamos ver mais seguidores agora, perfeito. Chegaram seguidores, tomarei conta da fé deles por mim. Dois assecas, deslumbrados, coração, da força, se juntaram. Ok? Perfeito. E agora eu quero seguir o tutorial ou não? Não, thank you. Perfeito, galera. Então agora o Shin e o Saco... Vou mudar esse nome aqui. Vamos mudar esse nome aqui rapidinho. Aparentemente ele não muda o nome. Esse aqui vai ser o Akinha, vai. Pronto. Ok. O Shin e o Akinha
aparecendo. Shin é mulher, na verdade, e o Akinha. Eles ainda não têm nenhum totem com eles, tá vendo? Nenhum totem. O Meri já tem o totem do bem versado. E, em particular, ele tem a paz final aqui como passiva e chance de criticar na moral quando eu estiver batalhando. Perfeito. Então, agora, galera, nós vamos pro mundo tentar converter mais pessoas, tá? Eu vou primeiro pra selva Austal aqui, alguma coisa assim. Esses caras, eles ainda não têm nenhum totem, nenhuma crença, nem nada. Na verdade, eles têm uma crença. Falando em Joaquinha, né, galera? O Joaquinha tá jogando bola, por isso vocês ouviram esse fundo aí, tá? Então, nós escolhemos o Meri, a Shin e vamos colocar o Joaquinha aqui e vamos batalhar, tá? Vocês vão ver que aquela vida que aparece em cima, isso aqui... Deixa eu pausar pra mostrar pra vocês. Essa vida que aparece aqui em cima, tá? Ela é baseada tanto dano físico quanto dano moral e tudo mais. Ele vai tirar essa vida aqui de cima, tá? O meu personagem, ele é da paz divina, tá? Ele tem um atributo, o tipo de dano que ele faz é divino, tá? E esse dano divino, ele causa mais dano em alguns outros elementos. Eu acho que eu não consigo mostrar pra vocês ainda. Esses caras ainda não têm elementos, então não vai fazer diferença nenhuma, tá? Mas existem elementos, existem natureza, trevas, divino, enfim, outras coisas aqui que nos ajudariam, vão nos ajudar, né, no decorrer das coisas. Então foi com reprovar. Esse cara entrou na frente pra defender a Shin, perfeito. O Akinha, ele vai tentar converter agora e é isso. Basicamente nós usamos o poder do argumento, galera, é muito legal. Ok? Esses caras foram persuadidos e a Shin, ela subiu de nível, tá? Vamos desbloquear a classe pra ela, só pra gente entender, galera, olha só. Eu posso pegar o poder da natureza, o poder divino, ou o poder ancestral. Eu tenho também poder vital, poder ancestral e poder divino aqui embaixo, tá? São coisas que ela pode pegar. Na verdade não mudou nada, né? Ela pode ser musicista, druida, chefe de tribos, zelote, porta-voz, etc, etc, etc. Essa mulher, os maiores atributos dela é conhecimento e carisma. Tem alguma coisa que usa conhecimento e carisma aqui? Isso que usa conhecimento e devoção. A devoção dela não é tão legal, mas também não é tão ruim. Druida seria uma boa. Devoção e carisma, melhor não. Isso aqui usa carisma e devoção. Então, como conhecimento é a principal arma, tá? Conhecimento é a principal arma. Nós vamos... Isso aqui aumenta a fronte dos inimigos. Pelo menos ganhando maior resistência a dano moral. Isso aqui garante dano moral. Ok. Nós vamos com druida. É melhor. Vai ser melhor pra... Vamos confirmar essa classe. Por enquanto ela ainda não se tornou druida, galera. Nós temos que transformar ela em druida, tá? Rumores, meu tributo foram mais 25 Jedi. Yay! E 50 materiais. Esses materiais nós vamos utilizar, vocês já vão ver, tá? Pra conseguir construção. Essas são as coisas que eu ganhei e tudo mais. Habilitei coisas, muito bonito, muito lindo. Agora atingi o nível 2. Eu posso construir um círculo pequeno, né? E eu posso... Aliás, não. Com a reunião de mais Jedi, eu consegui um ciclo pequeno. É isso. Perfeito. Agora eu posso construir um lugar onde os milagres vão acontecer. Essa mulher, tá? Ela ainda não passou de classe, tá? Eu preciso fazer um milagre com ela, basicamente, para que ela, de fato, pegue a classe. Deixa eu construir aqui. Eu tenho algumas coisas para construir. Eu posso construir o ciclo narrativo para realizar um milagre que vai aumentar o carisma. Eu posso construir o ciclo, a área de meditação que aumenta o conhecimento, etc, etc, etc. Tá vendo, galera? Eu acho que nesse início vida seria interessante, mas eu acho que nesse início aumentar o conhecimento é melhor. I don't know. Deixa eu olhar uma coisa. Meri, o seu principal atributo é carisma, na verdade, nem é conhecimento. Então vamos com carisma também, galera? Vamos construir carisma, né? Construir alguma coisa que o Meri seja bom. Maris de carisma, milagre, devoção. Se bem que devoção não é ruim, porque devoção aumenta a fé desses caras. Eu acho que mais do que qualquer outra coisa... Não, tô falando bobagem, galera. Sorry. Milagre, milagre da astúcia, a vida, conhecimento,
Cadê o fucking carisma? Ok, círculo narrativo, perfeito. Construir um círculo narrativo aqui. Pronto. Agora você, Shin, eu gostaria... Deixa eu clicar aqui. Shin, eu gostaria... Você viesse pra cá fazer seu milagre. E seu milagre basicamente vai ganhar carisma. Ou eu posso reunir mais seguidores? I don't know. É, vem pegar mais carisma. It is what it is. Ok. Vamos desenvolver agora. Eu quero... Eu já desenvolvi isso aqui? Ah, legal. Não, na verdade eu desenvolvi isso aqui, né? Agora eu posso pegar crítico na moral. 15% de chance de crítico, é isso? Uau, 15% de chance de crítico. Ou 10% de dano. Eu acho que chance de crítico é um pouco melhor. Sinceramente, acho que é. Então agora quando eu tiver 125 Jedis, nós pegaremos esse atributo aqui. Perfeito, perfeito, perfeito. Eu posso ir pro mundo ainda batalhar. Na verdade... Na verdade eu vou deixar ela se desenvolver primeiro. É que eu posso abençoar só um, né? Quer saber? Vamos pro mundo, vamos batalhar de novo. As casas aqui são nível 3. E já tem um cara aqui que ele é vital. E vital dá dano em trevas. E recebe dano de ancestral. Eu não tenho... Você é ancestral? Ah, você é ancestral. Ok. Vai você, você e você. Vamos tentar evoluir esses caras. Let's do it. Não, então não quero. É, de fato não tem como, galera. De fato não tem como. Eu tenho que esperar a Shin terminar aqui em 4 turnos. Vamos passar os turnos. 1, 2... Anjo da Terra Sacra, virar os seus postos ancestrais. Você pode convocar a Fera das Esperanças e tornar quem merece se tornar aprendiz da força. Vou ganhar apoiadores, é isso? Vamos fazer isso então. Vamos convocar o pessoal aqui e vamos ver se eu ganho mais apoiadores. Isso é interessante. Adrian Waite e o Cipacli. Alguma coisa assim. Todas mulheres. Ok. Detentilhão de pomba de rato. Ok. Você. Conhecimento, devoção, bravura. É bem equilibrado os seus atributos, né? Você é bem melhor. E você também é bem interessante. Esse parte é bem interessante. Eu vou pegar você. E vou pegar você, eu acho. Esse cara aqui eu vou deixar passar. Mas esse cara aqui eu vou querer. Pronto, é isso. Todo mundo tá na aldeia. É isso. São meus acetas. Meus seguidores, vai. Os Jedi conversaram com Sussurro. Faz muito tempo desde que o Aka mostrou um sinal de sacramento. Seu poder está em dúvida, oh God. Pessoas em dúvida, ok? O Aka... Shin contou histórias incríveis das pessoas de Aka, Jedi, etc, etc, Terra Sacra, etc, etc. E um milagre aconteceu. Então Shin ganhou essa nova habilidade, sabedoria. Dá algum dano ali. Baseado na... Não dá bônus de devoção nem nada, e é isso. Glória a Shin. Esse cara aqui, Shipati, eu vou deixar ele fazendo alguma coisa, tá? Porque ele não tá tão feliz assim. Queria ter o material para construir coisas. Você? Eu gostaria que você viesse treinar carisma? Em um turno? Não. Vem reunir seguidores, vai. Reunir seguidores é melhor. Eu vou atribuir esse discípulo, só posso atribuir um, e é isso. E agora nós vamos batalhar. Não aqui, eu quero batalhar aqui. Nesse lugar nível 3. Vamos levar o profeta. Vamos levar a Shin, que ela é bem forte. E o Akinha para evoluir eles. E por enquanto é isso. O Akinha ele dá dano físico, por incrível que pareça. Interesting. O Akinha tá dando físico. Deixa eu olhar uma coisa, Akinha. Sua vida é baixa, tem bravura, devoção, mas tá dando físico. Bem interesting. Ok, vamos começar a missão. Aqui também vai ser bom que eu vou pegar mais material pra construir mais coisas na nossa vila. Então, quebrei mais um cristal. I don't know. O que isso quer dizer? Fora energias, abraça a vida, não a guerra. Reflita como a natureza, é isso. Afronta da natureza. O que que esse afronta dá? Feitiço, feitiço, afronta da natureza. 10% de afronta para todos os aliados. Você veio com a conversão. Também dá dano. Bastante dano, inclusive. Uau, 8 de dano. Oh, God. Bastante dano que esses caras dão. Aqui não dá dano nenhum, praticamente, ainda. Ok, pelo menos eu tomo pouco dano também. Mais um round, vamos converter. Godless, mais 12 de dano. Feitiço, mas 10 de dano. Perfeito. Então aqui foi tranquilo. Agora é a vez do Akinha. Agora é a vez do Akinha. Provavelmente ele vai evoluir aqui. Perfeito. Vamos bloquear a classe. Eu não vou ser doida com ele, definitivamente não. Zelote, devoção e carisma. Devoção e carisma. Bom, carisma a gente pode... Isso aqui é carisma e devoção. Devoção e carisma. Carisma e devoção. Você passiva. Gentil ganha 10% de dano suas habilidades gentis.
Execução, causando dano moral ancestral e dano divino. Isso aqui é tudo dano divino. É dano ancestral e dano divino. E dano de e whatever. Ok, eu acho que eu vou com isso aqui. Zelot seria... Druida definitivamente não, porque eu já tenho um. Isso aqui seria interessante. Tem um que requer vida também. Ah, isso aqui são os de combate. Como eu não sou de combate, isso aqui seria melhor. Vamos com o Zelote aqui mesmo. Acho que não era exatamente o Zelote que eu queria um outro, mas já foi. Mas já foi, galera. Galera, é isso, tá? Eu vou encerrar esse episódio aqui, tem várias coisas. Vamos lá, nível 2. Ciclo espiritual, perfeito, perfeito. Coletor de materiais, tudo, jardins, coisas que eu habilitei pra construir. Eu coletei material. Eu não coletei material. Fala sério. Eu preciso muito de material. Só não consigo construir. Ah, na verdade não preciso. Ok. Na verdade eu consigo construir exatamente o coletor de materiais aqui. Vou fazer isso. Não estou influenciando ninguém. Chipati, você não tá dos mais felizes, né? Vai aumentar seu carisma ali. Pra sua fé aumentar um pouquinho. E o 8, essa personagem aqui. Eu vou pedir pra que ela colete materiais pra mim. Em 3 turnos eu vou ter um pouco mais de material. Isso tá maravilhoso. Enquanto isso, o Joaquim e os outros 3 aqui estão livres. E eu preciso fazer um milagre com ele. Porque senão eu vou perder... Senão eu vou perder... Vou perder experiência, basicamente, com ele. Ok, galera. Vamos encerrar, tá? Espero que vocês tenham gostado. Se você quiser mais episódios de Godhood aqui... Deixa nos comentários aí que vai ser um prazer jogar esse jogo aqui. Eu achei bem bacana, bem divertido, bem interessante, um RPGzinho bem bacana. Aquele abraço e até mais. Tchau, tchau.